Vocês acham legal? Participaram já de alguma batalha de rap? Tem a batalha de sangue e tem a batalha do conhecimento. A batalha do conhecimento desenvolve-se através de um tema, né? A gente pode estar fazendo isso também, é uma inicialização a esse tipo de coisa. Então preparem-se, que a gente quer movimentar bastante essa cena, assim. E a educação, e ali vocês são os atores e o objetivo final nosso. É.